Olá, seja bem-vindo ao canal, meu nome é Alexandre Neves. Neste vídeo nós vamos trabalhar com as operações booleanas da bancada parte. Muitas vezes você quer fazer um desenho e você não quer utilizar a bancada parte design, por quê? O desenho é simples e você quer aproveitar algo que já esteja pronto, né, por uma questão de rapidez. Então tem a opção de você trabalhar com a bancada parte utilizando o quê? Utilizando os elementos primitivos que ela dispõe. Então aqui, iniciando o arquivo, nós temos aqui uma série de elementos primitivos que se completam nessa lista aqui, ó, criação de primitivas geométricas paramétricas. Então se você precisar fazer aí um modelo que ele vai ser mais rápido utilizando essa bancada, você tem a opção de trabalhar com as operações booleanas que estão aqui. Então, por exemplo, eu vou criar aqui um modelo, vou criar um cubo. Observa que esse cubo ele vai aparecer aqui nas suas, em relação aos dados, já com as dimensões, a parte de posicionamento, em qual eixo que ele foi inserido e qual é o ângulo que ele tem em relação a esse eixo. Por exemplo, ele foi inserido aqui no eixo Z, então você só vai conseguir fazer rotação desse elemento em torno do eixo Z. Se você precisar, por exemplo, fazer uma rotação em termos do outro eixo, como por exemplo o eixo Y, você vai ter que alterar aqui, colocando o 1, como se ele tivesse sido criado no eixo X, e a partir daí você consegue fazer a rotação no eixo X. Observe que eu tirei o 1 do Z, passei ele para X, e aqui eu consigo girar agora em torno de X. Isso aí também vale para você trabalhar com o eixo Y, é só você substituir. O que ocorre é, se você mantém os dois elementos, dois ou mais elementos aqui, ele vai rotacionar em torno de todos esses eixos. Exemplo, se eu colocar um aqui, se eu colocar um aqui também, e for solicitar a rotação, ele vai rotacionar os três eixos. E aí é uma questão de você pensar como que você vai fazer isso daí, para não ter problema com relação à rotação, sabendo qual é o eixo que você vai rotacionar. Estou trazendo novamente aqui eixo Z igual a 1, então o posicionamento dele continua sendo em relação a Z. Aqui nós temos as coordenadas de posição desse cubo, está lá na origem, né? 0, 0, 0. Eu vou criar aí um modelo onde eu vou inserir aqui um comprimento de 20 milímetros. Vou colocar aqui uma largura de 50 milímetros e aqui eu vou colocar ali uma espessura de 70 milímetros. Observa que eu coloquei numa outra condição aqui, como eu poderia também ter feito o inverso, colocado 70 milímetros de comprimento, 50 de largura e 20 de espessura. Tudo vai depender de como você vai modelar isso daí para poder facilitar na hora de você começar a construir o seu modelo. Então, feito isso, eu vou inserir aqui um novo cubo onde eu vou criar um recorte para essa peça. Então, eu venho aqui, faço a inserção de um novo cubo. Pode ver que ele não está aparecendo aqui para nós ainda, né? Esse cubo ele vai ter no seu comprimento, ou melhor, na sua largura, ele vai ter 30 milímetros, apesar que aqui a seleção é no outro cubo. Vamos voltar aqui. Então é nesse cubo aqui, o comprimento dele, vamos dizer quanto que ele vai ter aí em relação à altura, né? Eu vou dar de 30. Nós temos aqui uma largura de 50 e nós vamos colocar aqui como sendo a espessura de 20. Eu vou ter que reduzir esse elemento um pouco, porque para eu poder fazer com que ele se encaixe, ou não, vou deixar ele dessa forma mesmo. Então eu fiz a inserção dos dois elementos,
Só que eles não estão presos, né? Para eu poder fazer com que eles fiquem presos, eu tenho que usar as operações booleanas. Então eu venho aqui, faço a seleção dos elementos para começar a fazer essas operações booleanas. Então aqui nas operações booleanas eu tenho a união, tenho a intersecção, tenho a diferença e tenho a criação de seção. Por exemplo, se eu vou criar aqui entre o cubo e o cubo 1, eu quero fazer uma união, quero juntar as duas peças. Só vir aqui fazer selecionar o primeiro elemento, que seria o cubo, o segundo elemento, que seria o cubo 1, e aplicar. Ele vai criar um elemento e já vai dar um nome para isso de fusion. Então ele já fez uma primeira fusão aí. Se eu quiser criar uma intersecção, ele vai tirar apenas os elementos que estão em contato ao mesmo tempo, que pertencem ao modelo. No caso, ele vai pegar só essa parte de baixo, ó. Intersecção, vou dar um apply, ele pega a sua parte de baixo e ele marca lá como sendo um elemento comum. A opção de diferença, então ele, o que você selecionar aqui é o que você quer manter e o que você selecionar aqui é o que você quer retirar. Então, pegando o primeiro cubo com o segundo cubo, ele vai pegar essa parte do primeiro cubo e vai subtrair dessa parte do segundo cubo, é o que vai sobrar. E temos a opção de seção, ele vai criar uma seção ali que existe entre os elementos, que são comuns aos dois elementos. Então aqui nós temos as quatro opções de utilizar operações booleanas. Vou voltar aqui, vou fazer um outro dimensionamento para esse cubo aqui. Eu vou deslocar esse elemento em relação ao eixo Z. Então aqui, ó, na parte do posição, eu venho aqui, desloco em relação a Z, eu vou colocar aí como sendo 20 milímetros. Vou diminuir essa largura aqui, que era de 50, vou diminuir essa largura aqui para 30, e ainda vou deslocar esse elemento um pouco à direita para a gente poder posicionar de uma forma melhor. Então ali eu vou no eixo Y, fazer um posicionamento em relação ao Y de 10 milímetros, e eu vou reduzir essa espessura aqui, eu vou reduzir para 10 milímetros, não é bem essa não, essa aqui a gente acabou de fazer, é essa aqui, ó, eu vou reduzir para 10 milímetros, não, essa aqui, 10 milímetros, então fiz a redução ali e eu vou querer que ele faça o quê? Que ele faça um vazado entre o cubo 1 e o cubo 2. Para isso eu vou posicionar aqui onde eu vou deslocar em relação ao eixo X, eu vou fazer um deslocamento aqui de 10 milímetros menos 10 milímetros e vou aumentar ali a sua largura, vou colocar aqui como 40 milímetros. Vamos girar aqui para poder ver como está o nosso modelo, pegando aqui esse lado, deixa eu alterar a visualização aqui, passando para Open Inventor, ali nós temos um elemento que, se nós queremos criar um vazado entre ele, é só utilizar a operação booleana. Então faço a seleção aqui dos dois elementos, cubo e cubo 1, venho aqui na operação booleana, eu quero que ele extraia o cubo 1 do cubo, então eu vou fazer uma diferença, ele vai retirar a parte do material que está ali. Então essa seria a operação booleana da diferença. Deixa eu só posicionar aqui novamente para poder observar como que está o nosso modelo. Vou inserir aqui, observa que ele já criou um cut ali, então quer dizer que o elemento que nós inserimos, que era um cubo menos um cubo 1, ele fez uma operação e criou o cut. Observa que aqui você não vai conseguir fazer alteração, ficou cinza, então não tem como você fazer alteração, por isso você tem que pensar como fazer essa modelagem, já imaginando o que você vai retirar de material ou o que você vai acrescentar de material. Para você poder retirar isso daqui, você tem que sair, né, dar
um Ctrl Z aí e retirar o que você acabou de fazer. Vou inserir aqui um novo cubo para eu poder recortar uma parte daqui de cima. Então, vou ali inserir um novo cubo. Esse novo cubo, ele vai ter na sua altura, ele vai ter, vou colocar como 30 milímetros. Na sua largura, eu vou colocar ali como 30 milímetros também. E como uma espessura, eu vou colocar como 20 inicialmente. Observa que ele está posicionado aqui embaixo. E eu tenho que deslocar isso daí. Para poder facilitar, eu vou fazer o quê? Eu vou colocar aqui 40 para a gente poder enxergar melhor. Vou mudar o posicionamento dele aqui em relação a X, em relação a Y, em relação a Z. Então, em X, eu vou colocar para ele poder deslocar. Menos 10, que aí com certeza nós vamos ter ali uma parte que já está do lado de fora da peça, que vai facilitar para poder fazer o recorte, ó. Então nós já temos ali uma quantidade que ele consegue fazer recorte. Você pode até colocar um pouquinho mais aqui, ó. Vamos colocar menos 10 para poder ter uma ideia melhor do posicionamento. Em Y, eu vou levar essa peça na parte superior. Então, vou trazer aqui na parte superior, colocar como sendo 40. Opa, não é esse eixo aqui não, é Z. 40 em Z. Pode ver que ele coincidiu lá em cima. E agora eu vou deslocar aqui em Y, eu vou deslocar 10 milímetros. Observa que ali ele tem a região já de contato. Você vai conseguir fazer a operação booleana, né? De que maneira? Selecionando o cut, seleciona o cubo que você acabou de adicionar. Você vem aqui na operação booleana. O que você vai retirar é o cubo 2 do cut. Então você vai fazer uma diferença entre eles. Vem um apply e ele resolve o problema para você. Essa parte ajuda bastante quando você está fazendo um modelo que você quer uma coisa mais rápida, onde você não precisa ficar criando sketch e tudo mais. E facilita bastante. Se você gostou, já deixa o seu like aí e faz a inscrição no canal. Agora eu vou inserir um outro elemento aqui, que eu vou fazer uma furação para esse cara. Esse elemento que eu vou inserir vai ser um cilindro. Ele já foi lá para a posição de origem. Esse cilindro aí, ele vai ter um raio. Vou colocar aí um raio de 5 milímetros e o comprimento dele eu vou colocar como sendo 60 milímetros, por exemplo. Ele está localizado aqui atrás. Então eu vou ter que começar a fazer o deslocamento através do eixo posição aqui. Então em relação a X, eu vou trazê-lo aqui, por exemplo, a 25. Pode ver que ele foi para o outro lado. Eu vou trazê-lo aqui para 10. Ele está na metade dessa espessura aqui, ó, que é de 20. Em Y, que ele vai fazer um deslocamento em relação a esse eixo, eu vou colocar como 25. Observa que ele está ali no meio. Eu posso mexer aqui com o Z, trazendo para baixo, por exemplo, menos 10. E ali ele já está posicionado onde nós podemos trabalhar ali com a operação booleana. Então, vem aqui operação booleana. Esse último elemento que nós fizemos é um cilindro. Então é esse cara que eu vou retirar. E eu vou retirar ele da onde? Eu vou retirar ele daqui, ó, do cut 001, que foi a segunda operação booleana que nós fizemos. Venho aqui, solicito para fazer a diferença, apply, e ele faz a furação para nós. Bem mais simples. Claro, se você tiver organizado direitinho o sistema de coordenadas para saber qual é o posicionamento que você vai colocar para cada um deles. E é muito mais rápido para você poder fazer esses modelos utilizando o FreeCAD. Então vou alterar aqui só para a gente poder ver a visualização. Está ali o nosso elemento. Vou trazer aqui no 3D e está aí a nossa modelagem feita só utilizando as operações booleanas, união, intersecção, diferença e seção. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de fazer sua inscrição no canal.
ativa as notificações e até o próximo vídeo.